Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com Memória Sobrenatural. Pessoal, pra quem conhece aqui o local, certo? Aqui é Coroa Fúnebre, certo? A história daqui, pra quem já está há muito tempo no canal e pra quem tá chegando, certo? Aqui é o seguinte, pessoal. Há muito tempo atrás, há um tempo atrás, que já faz tempo que eu gravo aqui, então eu cheguei, consegui achar aqui no local, certo? A Coroa Fúnebre, certo? A coroa ali, certo? Só um minuto que tava, tem uma estrada aqui ao lado. Passando um carro aqui, não atrapalhar o áudio. Pra quem conhece aqui, lembra, certo? Havia aqui sim no local uma coroa, certo? De roda, de flores e tal. Tinha até uma mensagem, tá? Um colchão ali e o lençol jogado em cima, certo? Que a pessoa tinha feito, tá? Pra obter algo, certo? Nesse tipo de ritual que foi feito ali, correto? E o local, sem dúvida, é pancada, já tive... Barulho diferenciado aqui, pessoal. Mas eu acredito que pode ter sido vento aqui no mato, tá? Mas que foi estranho, foi. O que acontece? Minha sensibilidade, ela é forte em relação ao local que eu gravo, nos lugares que eu gravo, certo? E eu não posso descartar esse sentimento, até porque eu tive um sentimento aqui agora. Sem mais, vou estar caindo para dentro aí. Espero conseguir algo para vocês. Trouxe o gravador aí para estar usando, ok? E é isso. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pessoal, como vocês estão vendo aí, o mato tá bem alto, certo? Cara, a última vez aqui foi pancada a gravação aqui no local, certo? Como sempre, eu vou estar entrando aqui pelo lado. O lugar é obscuro e eu não sei o que eu posso estar encontrando aí, pessoal, porque toda vez é uma novidade, é algo diferente, sabendo que o local é assombrado. Cara, tô escutando algo aqui dentro. Eu escutei um barulho muito estranho aqui dentro, pessoal. Cara, isso me arrepia, tá me embrulhando o estômago. Eu peço licença aqui do local. Olhar bem ao chão, porque cobras se camuflam nesses lugares aqui. Escorpião ainda. Mas cobra é complicado. Às vezes fica enroladinha, só eu esperando ali passar pra dar o bote. Não é legal. Hup, hup. Hup, hup. Tem alguém aí? Cara, eu escutei um barulho muito estranho aqui, pessoal. Cara, eu vou ser bem sincero pra vocês, que eu tô entrando a zero aqui, porque meu estômago embrulhou no que eu escutei ali.
Logo de imediato, assim, não é legal. Tem algo aqui? Existe algo aqui nesse local que já sentiu a minha presença? Opa, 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 opa. Cara. Parece tá igual da última vez. Só que aparenta ter madeiramento caindo aí, como vocês estão vendo, no telhado, cara. Não é fácil gravar num lugar desse, porque se vier abaixo não é legal. Certo? Peço licença aqui do local. Ainda lembro, pessoal, a primeira vez que eu estive aqui nesse lugar. Exatamente ali, ó. Certo? Exatamente ali. Cara, tinha um urubu enorme. Com os braços abertos, cara, fazendo um barulho vindo pra cima, cara. Não foi legal. Tá? Eu acredito que aqui foi o terceiro lugar que eu gravei pela primeira vez no canal. Se não me engano, tá titulado como A Casa do Suicídio. Acho que é isso.
Existe algo ali, pessoal, tá? Eu nunca consegui chegar ali, certo? Olha, não sei se dá pra ver ali, é um pouco difícil, mas, cara, é complicado passar por aqui, tá? Não é legal. Opa, opa, opa. Vou tentar dar um zoom lá em cima lá pra vocês verem, ó. Que existe uma parede lá que eu acredito que ali é uma casa. Vocês estão vendo ali, ó? Mas é difícil chegar lá, tá? Até porque o mato aqui tá complicado, certo? Espero um dia tá conseguindo obter algo ali. Se liga nas garras ali, ó. Olha isso. Cara, o sentimento que eu tive ali me embrulhou o estômago porque eu escutei algo diferenciado. Bom, pessoal, pra quem conhece aqui, é coroa fúnebre. Ainda existe aqui. Vou me afastar para vocês entendam. Certo, isso aqui, ó, é um colchãozinho. Onde não sei onde foi parar o lençol. Certo? Aqui ainda existe vestígios da coroa. Até um negócio verde lá que é colocado. Certo, ó, posto ali. E... Eu sei que vós estáis me ouvindo. Eu sei que existe algo aqui. Comunique-se comigo, eu peço. Cara, que lugar obscuro. Opa, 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 opa. Olha isso, pessoal, como é que tá? Não é fácil gravar num lugar desse, cara, porque pode vir abaixo a qualquer momento e vem de uma vez pelo peso que existe lá em cima, tá? Isso não é fácil. O meu nome é Ulisses Deadline e eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de cantos e lugares como esse. Eu peço que vós se manifeste aqui pra mim. Cara, sentimento de algo próximo aqui, correto? Opa, opa, opa. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, pessoal. Olhada nisso, cara. Cara, impressionante. Olha, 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 cara. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, olha isso. Ah!
pra entrar em comunicação, certo? Aproveitar o momento aqui, ok? Cara, que lugar que tá lá, pessoal? Vocês estão vendo aquilo? Dá uma olhada naquilo, lugar que tá lá, pessoal. Cara, você é louco. Pegando aqui agora o gravador, ok? Bom, pessoal, é o seguinte, já cheguei, certo? Para que não tenha aquela enrolação de chegar aqui, tá colocando o gravador, vendo se tá funcionando, correto? Entrei aqui, certo? Fui o mais rápido que eu pude vir, já posicionei ali ele em cima do baldinho, correto? Tá em cima do balde ali, certo? Já deixei tudo conectado e eu vou tentar agora a conexão com o que há aqui no local. O mais rápido possível, porque eu falar pra vocês, não é fácil estar dentro de um lugar desse com essas coisas acontecendo, ok? Vamos lá. Vou desligar aqui a lanterna de peito, tá, pessoal? Pra que também ela não caia e só essa outra lanterna é o suficiente aqui, certo? A fita tá do lado B, correto? Espaço livre. Eu vou apertar para gravar aqui. O meu nome é Ulisses Deadline. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço a vossa presença aqui no lugar. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo para mim. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros. Comunique-se comigo mentalmente, eu peço. Tô sentindo algo muito diferenciado aqui, tá, pessoal? Sentindo meus dentes dormentes aqui, não é fácil. Eu sei que já está tendo uma comunicação. Tenta ser mais específico para mim o porquê da vossa presença aqui. Vou estar dando stop aqui e voltando a fita para eu poder escutar. Opa, opa. Ah, essa já era. Cara, não quero tomar uma ferroada não, porque não é fácil, certo? Vou mostrar aqui para vocês, ó. Lado B, eu tá voltando a fita aqui do lado A, correto? Vou abaixar o volume. Porque esse lado aqui não tem nada a ver, correto?
tá voltando aqui, tá, pessoal? Ok? Ela tá voltando, porque pra quem tá chegando no canal que não sabe, os botões aqui pra ir pra frente, o de que volta, não funciona, correto? Então o que acontece? Ela tá girando do lado A, que é uma forma de rebobinar o que foi gravado ali, certo? Então eu vou mais ou menos por base aqui. Opa, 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 opa. Dar uma conferida aqui agora, acredito que já deve ter voltado. E aqui, pessoal, a luz aqui atrapalha eu ver ali o tanto de que já rebobinou, que às vezes eu vou pelo tamanho ali, entendeu? Deixa eu dar uma olhada aqui. Talvez seja pouco ainda, mas eu vou dar uma conferida. Opa, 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 cara, estralou algo aqui ao lado, pessoal. Cara, você é louco? Deixa eu dar uma conferida aqui. Algo muito diferenciado aqui, tá, pessoal? Ainda não. Gravou, menos mal. Certo? Eu vou fazer o seguinte, eu vou desconectar aqui, correto? Porque não tem mais a necessidade agora disso. Certo? Que foi gravado, foi. E eu vou mostrar enquanto volto aqui, ó. Vou mostrar pra vocês, dá uma olhada aqui, pessoal. Cara, olha a caixa de abelha que tem ali, ó. Olha o tamanho, ó. Tá vendo ali, ó? Olha isso. Cara, uma caixa de abelha enorme nesse sofá. Ainda aconteceu isso, não é? Cara, você é louco? Deixa eu conferir aqui, pessoal. Escutaram? Vocês escutaram o barulho que fez aqui ao lado, ó? Volume embaixo, tá? Cara, você é louco. Eu não abaixei tudo isso aqui, ó. É de outras gravações, tá? Só que são de outras gravações, que eu nem sei de onde que é isso aqui, de tanto tempo que já tá aí, certo? Mas é importante que gravou e pegou algo, sim. Eu vi esses deadlines. Eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Eu peço a vossa presença aqui no lugar. Entre em comunicação comigo através desse aparelho. Diga algo pra mim. Isso, mano? Você é louco? Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros. Comunique-se comigo mentalmente, eu peço. Tô sentindo algo muito diferenciado aqui, tá, pessoal? Cara, o que, que é isso? Impressionante. Olha isso. Cara, sentindo meus dentes dormentes aqui. Não é fácil. Eu sei que já está tendo uma comunicação. Tenta ser mais específico pra mim o porquê da vossa presença aqui. Thank you.
Foi dado stop, tá, pessoal? Tá dado stop aqui, vocês viram, cara? Cê é louco? Vou tirar o aparelho aqui, certo? Colocar no carro. Eu vou fazer o seguinte, pessoal. Eu vou deixar, enquanto eu guardo lá, eu vou deixar as câmeras aqui posicionadas, certo? Cara, deixa eu ver o que eu faço aqui, peraí. Deixa eu pôr aqui o aparelho, correto? Eu vou deixar as câmeras posicionadas. Eu trouxe uma outra aqui. Deixa eu pegar aqui, eu vou posicionar essas câmeras. Olha isso. Cara, eu nem sei o que tá pegando aí, que eu tô perdido aqui na visão. Tô ligando outra câmera aqui agora. Meia fraca essa lanterna aqui. E não está ajudando. Vou fazer o seguinte, pessoal. Eu tô com essa lanterna aqui. Ela tá fraca, não tá ajudando. Deixa eu ver aqui. É, tá bom. Tá tão ruim, não. Vou deixar essa lanterna aqui. Correto? Cara, que estranho. O negócio ali, ó. Não parece que teve uma sombra ali? Algo diferenciado? Sei lá o que é aquilo. Bom. Eu vou estar levando lá, deixando gravando aí, vou estar levando o rádio lá no carro. Enquanto isso eu volto, pego para estar finalizando aqui, ok? Thank you.
isso, pessoal? Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso. A outra câmera tá gravando ali. Aqui, ok, pessoal? Beleza, tá desligado. Ligar a lanterna de peito aqui. E é isso. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural, cara, cê é louco.